Oi, meus amores! Tudo bem? Que saudade de vocês! Então, hoje a prof tá vindo com uma nova letrinha. E essa nova letrinha, ela pode ter dois sonzinhos diferentes. Hoje nós vamos falar da letrinha R. Porém, quando a gente fala que é um R forte, ele arranha a garganta, porque ele faz r. Se vocês colocarem os dedinhos aqui na garganta, vocês vão ver que esse ossinho aqui assim vai mexer, ó. Então, a gente diz que esse R é falado com a garganta, porque ele arranha, tá bom? Então, a prof vai fazer com vocês agora este R forte junto com as vogais e depois eu vou falar um pouquinho do R fraquinho, tá bom? Então, vamos lá. Esse é o R que arranha a garganta, tá bom? Se eu juntar com U, fica ru. Se eu juntar o R com I, fica ri. Isso aí. Se eu juntar com O, fica ro. Se eu juntar com A, fica ra. Isso aí, muito bem. Então, este é o R forte que arranha a garganta, certo? Agora, nós vamos falar desse R aqui, que a prof diz que ele é o R fraquinho e que ele faz um outro som. Ele faz Olha a língua. Vai lá no céuzinho da boca, ó. Isso. Aí tem aqui ara. Porque se a gente diz arara, que é uma ave, né? Vai fazer este movimento com a língua, certo? Então, com I fica ri. Com O fica ro. Com A fica ra. Com E fica re. Com não sei qual que eu não falei. U fica ru. Certo? Então, a gente não pode confundir. Este R, que é o fraquinho, a gente faz o movimento com a língua. O outro, que é o r, a gente faz o movimento com a garganta. Certo? Então, agora, eu vou mostrar o R forte e as vogais em ordem e vocês vão falar para a prof, tá bom? Com A fica muito bem. Com E fica isso aí. Com I fica com O fica e com U fica isso, joia! Agora vamos falar do R fraquinho, certo? Não esqueça, o movimento agora é com a língua, ó. Ó, certo? Vou falar em ordem também e vocês falam. Com A fica com
R com I fica R com O fica e R com U fica joia! Parabéns! Então, a prof vai repetir agora rapidinho para ver se vocês entenderam. E vocês vão falar comigo, tá bom? Ra, re, ri, ro, ru. Este é o R forte. De novo. Ra, re, ri, ro, ru. Parabéns! Agora com o R fraco, o movimento da língua. Ra, re, ri, ro, ru. De novo. Ra, re, ri, ro, ru. Joia? Então tá, aprendemos uma letrinha nova hoje, que é muito legal e não esqueçam, ela pode ser forte ou fraca, tá bom? Milhões de beijos a vocês! Tchau!